Sejam bem-vindos, meus companheiros e companheiras. Se não é inscrito, se inscreve agora e deixa seu like. O delegado titular da DH, Delegacia de Homicídios, do Rio de Janeiro, Geniton, Lages, deverá ser afastado das investigações do assassinato da vereadora Marielle Franco, PSOL, e do motorista Anderson Gomes, em março do ano passado. As informações são do colunista Lauro Jardim, do jornal O Globo. Segundo Jardim, o chefe da Polícia Civil, delegado Marcos Vinícius Braga, deve indicar na próxima semana o responsável que conduzirá a segunda etapa da investigação. Oficialmente, de acordo com o colunista, o motivo para o afastamento de Lages do caso será que ele cumpriu sua missão. Geniton confirmou nesta terça-feira, 12, o prosseguimento das investigações, centradas agora em possíveis mandantes do crime e o paradeiro do carro utilizado no dia do assassinato por Rony Lessa, autor dos disparos, e conduzido por Elcio Vieira de Queiroz, ex-policial militar. De acordo com Lages, nesta segunda etapa será investigada ainda a motivação do atirador, uma vez que os policiais identificaram que Rony Lessa, policial militar reformado detido, nutria ódio contra pessoas de esquerda e havia pesquisado informações de Marielle e o deputado federal Marcelo Freixo, PSOL, entre outros. O caso ainda está em aberto. Estamos entregando a primeira fase, e a segunda ainda está em andamento, disse o delegado, que lembrou que hoje foram cumpridos também 34 mandados de busca e apreensão referentes ao caso. O deputado federal e filho do presidente Jair Bolsonaro, Eduardo Bolsonaro, PSL, afirmou que ninguém conhecia quem era a vereadora Marielle Franco antes dela ser assassinada ao ser questionado sobre o envolvimento de sua família com ex-policiais. As informações são do jornal O Globo. Seu irmão, o senador Flávio Bolsonaro, contratou para seu gabinete da Alerj, Assembleia Legislativa do Rio de Janeiro, parentes de milicianos suspeitos de integrarem a milícia de Rio das Pedras. O caso veio à tona durante as investigações de repasses financeiros suspeitos envolvendo contas de Flávio quando ele ainda era deputado estadual pelo Rio. Na avaliação de Eduardo Bolsonaro, há um desespero para relacionar a execução de Marielle com a família Bolsonaro. Eu não tenho nenhum envolvimento com a milícia. Qual envolvimento vão falar? Foto de Jair Bolsonaro. Ele tira 1 milhão de fotos por ano com todo mundo. Será que se eu tirar uma foto com um policial, eu vou ser responsável por tudo que ele fizer? É um desespero para tentar dizer que Bolsonaro tem culpa no cartório. Quem era Marielle? Estou falando com todo o respeito. Ninguém conhecia quem era Marielle Franco antes de ela ter sido assassinada. Depois, todo mundo começou a conhecer porque foi dada uma grande notoriedade. Agora, pelo amor de Deus, tentar fazer essa relação é mais do que absurda, é repugnante, disse o deputado. A denúncia feita pelo MP do Rio concluiu que Marielle foi executada em razão da atuação política na defesa das causas que defendia. Na foto citada por Eduardo, Jair Bolsonaro aparece abraçado com o ex-policial militar expulso da corporação Elcio Vieira de Queiroz, preso nesta terça-feira apontado pelo Ministério Público do Rio e pela Polícia Civil como motorista do carro de onde partiram os disparos contra Marielle Anderson. O outro PM preso na terça, Rony Lessa, morava no mesmo condomínio que Bolsonaro e seu outro filho, o vereador Carlos Bolsonaro, PSL, também moram, na Barra da Tijuca. Lessa é acusado de ser o autor dos disparos, além de ser suspeito de envolvimento no tráfico de armas. Por fim, o relacionamento amoroso entre um filho de Bolsonaro e a filha de Rony Lessa foi confirmado pelo delegado titular da DH, Delegacia de Homicídios, Geniton Lages, responsável pela investigação da morte de Marielle. Isso tem, namoro entre os dois, mas isso, para nós, hoje, não importou na motivação delitiva. Isso vai ser enfrentado no momento oportuno. Não é importante para esse momento, disse Lages, durante a coletiva de imprensa realizada na tarde de terça.
sobre as prisões de Lessa e Queiroz, Eduardo afirmou que não acompanhou o caso. Nem acompanhei, gente. Esse caso de assassinato é como vários outros casos de assassinato, como os outros 62 mil casos que a gente tem no Brasil. É óbvio que a gente quer que ele seja elucidado e que quem cometeu vá preso. Não tem nada de diferente. Se a pessoa matar a mim, a você e qualquer pessoa de outro partido é a mesma coisa. Por fim, comentou sobre o relacionamento confirmado pelo delegado. Olha, eu não vou falar nome de ex-namorada, mas eu procurei aqui e nenhuma delas é filha de PM, não. Se essa informação for verdade, não sou eu não. Tem que perguntar para meus irmãos. Sei lá, né, será que namorou mesmo? Meio estranho isso aí, mas tudo bem. Obrigado por assistirem até o final, fiquem com Deus, e até o próximo vídeo.